Boa noite a todos. Durante palestra na Bahia, Barroso diz uma frase meio peculiar. Bora conferir? O magistrado afirmou que o resultado das eleições deve ser respeitado, por ser a vontade da maioria da população. Eles têm repetido que supremo é o povo. E é isso mesmo. Soberania popular significa a supremacia da vontade do povo, que se manifesta nas eleições. O resultado tem que ser respeitado. Não adianta apelar para quartéis e não adianta apelar para seres extraterrestres. Isso é antidemocrático. Ironizou Barroso. A fala do ministro decorre de diversos protestos realizados em frente aos quartéis do exército contra a vitória de Lula. E depois dessa frase do Barroso, General Girão foi no seu Twitter e mandou um recado para ele. Bora conferir? O ministro Barroso teima em abrir a boca para agregar a população brasileira. Que baixo padrão. Vergonha total. Nada que ele faça ou fala tem lógica. Não merece estar onde está. Se você concorda, retuite e espalhe. Vai ser o primeiro a cair. General Girão já deixou seu recado. Vai ser o primeiro a cair. Deixa aqui nos comentários a sua opinião e não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Siga-nos nas redes sociais que está na descrição desse vídeo. E muito obrigado a todos. E tenha uma boa noite.